Patrícia e vim aqui hoje contar uma história pra você. Há muito tempo atrás, em uma terra distante, havia um mercador e suas três filhas. A mais nova era a mais apegada ao pai. Também era a mais carinhosa, a mais meiga e a mais humilde. O nome dela era Bela. Um dia, o mercador precisou fazer uma longa viagem. Mas antes, ele perguntou às suas filhas que presentes elas queriam. As duas mais velhas logo foram dizendo que queriam presentes luxuosos, joias e vestidos, todos da melhor qualidade. Mas Bela pediu ao seu pai somente que ele lhe trouxesse uma rosa. Sim, só uma rosa. É porque naquela região as rosas eram raras e a rosa era a flor preferida de Bela. Foi então o mercador para sua longa viagem a trabalho. Ai, e ele caminhou, um caminho sem fim. Já estava cansado, já estava com fome. Ainda por cima teve que enfrentar uma grande tempestade. Socorro! A tempestade passou, mas o mercador estava ali, cansado, com fome e agora com frio. Ui, nossa, preciso me abrigar. Onde será que eu posso encontrar um lugar para mim? O mercador olhou para um lado. Nada. Olhou para o outro lado. Ai, nada. Peraí. O mercador percebeu que do outro lado da montanha tinha uma luz. Ufa! Com certeza lá deve ter alguém para me socorrer. E lá foi o mercador, então, em direção àquela luz que estava batendo do outro lado da montanha. Chegando lá, uau! Nossa! Ai, que palácio imenso! Que palácio bonito! Os portões já estavam até abertos, mas o mercador tentou chamar alguém. Nada. Bem, o mercador então resolveu entrar nesse palácio. O que será que o mercador encontrou no palácio, hein? Será que vocês adivinham?